Eita! Eita! Olha! Menino! As mãozinhas pra cima agora, pra cima! Isso! Aí, nobre! Não para, mano! Rebola agora, João! Vai, rebola! Aí, ó. Ô seu porra, viado, dá essa merda aqui. Caralho, ó, fica quieto, caralho. Tô tentando passar. Ei, João, hein? Ô, João, velho. Dá essa bosta aqui. Dá essa bosta aqui.